What a pleasure to be here at 2024 FCE. It's a pleasure to have our partners Trukim and Olam with us. They travel all the way from Argentina and Italy. We can tell that FCE is growing year on year, and it's been a pleasure to have the whole team present. We can tell the industry is growing, and we can't wait to continue to be a part of it on years to come. Thank you so much. Em nome da NPS, eu gostaria de agradecer a todos os nossos clientes, parceiros e fornecedores que vieram nos visitar. Eu sempre digo que a FCE é um dos principais eventos farmacêuticos aqui no Brasil. Foi um prazer, foram dias com bastante trabalho e agradeço muito toda a confiança e conte com a gente sempre. Muito obrigado mais uma vez e bem-vindo à NPS. Brazilian market is always having a growing strategic importance for Olam. And so is the collaboration that with NPS, it is now more one decade. And we think that FC is a very good occasion in order to come here from Italy and have the chance to meet all our customers in one time, looking at all the project and how is growing everything. Então, estamos aqui com a NPS nos Olam da Itália. É um prazer estar aqui em São Paulo, encontrar muitos clientes. O FCE é um evento tão lindo e muito obrigada para todos os clientes que foram para cá. Sempre estamos aqui perto de NPS e para todos os clientes do Brasil. Muito obrigada!